Close your eyes and I kiss you. Tomorrow I'll miss you. Remember I'll always be true. And your eyes are away. And at home every day. And I send home my love and kiss you, the lips I miss you, and I hope that my dream is true. And I call away, and at home every day, and I send all my love to you. All my love I will send to you. Pessoal, aqui é o Fernando Pacheco, hoje uma música dos Beatles aí bem simples, toda aqui na primeira região do braço e sem pestana. Então bora lá. A batida bem simples, vai ficar a batida de balanço, né? A gente vai pegar baixo, baixo, cima, cima, baixo. Só isso. Tum, tá, tum, tum, tá. Bom, a primeira parte da música a gente vai chamar de parte A. A gente vai fazer um Ré maior só para começar. Depois a gente vai fazer a batida uma vez no Mi menor. Uma vez em Lá com nona, basta descer esses dois aqui do jeitinho que estão. Uma em Ré maior. Uma em Si menor, só com esses três aqui. A gente vai tentar acertar daqui para baixo. Uma em Sol maior. Uma em Mi menor. Uma em Dó maior. E uma em Lá com nona. Depois a gente vai repetir essa sequência, porém no final a gente faz diferente. Quando a gente estiver no Sol maior, ao invés da gente fazer o Mi menor, o Dó e o Lá com nona para arrematar, do Sol maior a gente já arremata aqui no Lá com nona, ok? Então só a sequência da parte A. Close your eyes. Ah, vou fazer um pouco mais devagar. Close your eyes. And I kiss you, tomorrow I'll miss you, remember I'll always be true. Repete. Always, and I know every day, and I send all my loving. No final da sequência, a gente vai fazer um Ré menor para poder encerrar, ok? Bom, próxima parte, a gente vai chamar de parte B. A gente vai fazer a batida uma vez em Si menor. Uma vez em Fá sustenido com sétima, bem simples. Do jeitinho que está aqui o Si menor, a gente vai subir a forma para as cordas de cima. E da mesma forma, a gente vai tentar acertar daqui para baixo. E duas vezes em Ré maior, ok? E essa sequência também a gente vai repetir ela. Si menor, Fá sustenido, com sétima e remata no Ré maior. Oh my lover, I'll send to you. Oh my lover, die. Bom, então é isso, pessoal. Terminou, a gente repete tudo de novo. Parte A e parte B. Bom, se você gostou da aula, deixe seu like, se inscreva no canal, porque toda semana tem vídeos nesse estilo. Então é isso aí, galera. Valeu!